Gustavo Geller, diretor do Instituto Metapsíquico Internacional Ectoplasmia e Clarividência. Relatório do médico Jean Charles Roux, senhorita B, 24 de setembro, às 11 horas da manhã. Eu me apresento sem dizer meu nome. Depois de alguns instantes, ela diz: Você está cansado, vejo com dificuldade, mas espere. Após 5 minutos, eu vejo uma forma feminina brilhante. Seu guia, você já lidou com essas questões antes? Depois você as abandonou, mas agora está empreendendo o estudo novamente com ardor. Exato. Esta forma luminosa afugenta todas as outras imagens. Eis aqui, porém, uma garota, sua irmã. Eu realmente tive uma irmã que morreu sendo criança antes de eu nascer. Agora eu vejo um R luminoso acima da cabeça de você. É seu nome de família. Tem uma senhora idosa aqui chamando alguém, diz Maria Teresa. Isso não me diz. Isso nada me diz. Há um jovem aqui que toca você no ombro. Seu nome começa com J. Isso também não me diz nada. Dr. Roux, tem certeza de não ser conhecido da senhorita B? A inicial verdadeira do seu sobrenome, um R, provavelmente parece um fato de lucidez, a menos de ser resultado de consciência. Outros dos nossos colaboradores, o senhor JR, que deseja permanecer no anonimato, observa que a senhorita B às vezes se utiliza inconscientemente do phishing quando sua clarividência é deficiente. Lança, escreve ele nomes aparentemente sem dúvida ao acaso. Quando um dos no nomes interessa especialmente o consulente, ele reage subconscientemente e a senhorita B percebe essa reação. Ela talvez uma questão de criar no consulente imagens mentais claras, de dirigir seu pensamento não sobre ideias abstratas, mas sobre as pessoas físicas, tornando assim a transmissão muito mais fácil. O mesmo colaborador registra, por outro lado, resplendores de lucidez durante sua sessão. Este hábito involuntário, sem dúvida, da senhorita B, de lançar nomes quando suas faculdades supranormais estão em falha, raramente é seguido por bons resultados. O consulente, por pouco espírito crítico que possa ter, fica bastante excitado com essas tentativas e mantém mais reserva. Não insistimos sobre esses fracassos, mais ou menos. Mais ou menos completos. E passamos agora a um capítulo mais interessante, o do sucesso. Relatório do senhor Etienne Coigne. Etienne Coigne. Visita a senhorita B, 24 de setembro de 1919, às 10 horas da manhã. As explosões de certos depósitos de munição alteram a tranquilidade do bairro de modo intermitente. A vidente declara à minha chegada que os choques nervosos que ela recebe não a deixam em liberdade para usar suas faculdades e que a sessão não dará com certeza nenhum resultado. Porém, após alguns segundos, ela diz que vê acima de mim o rosto de um jovem, cerca de 25 anos, chamado Jim, morto na guerra em consequência de um ferimento à cabeça. Esse Jim, diz ela, está em comunicação comigo através de um Pedro, um Jorge e uma idosa que ele muito ama e que se chama Maria. Dada a minha observação de que não conheço ninguém em minha família com nenhum desses três nomes, da senhorita B parece consultar-se e renova sua declaração de que não está em condição de ter visões naquela manhã. Mas um momento depois ela desenha um H na mesa e, após longas tentativas, pronuncia o nome de Henrique. Henrique aparece estar ao lado de Jim, com quem mantém uma grande amizade. Mas enquanto Jim aparece, a vidente desfigurado pelo ferimento na cabeça, Henrique, muito branco e distante, parece intacto. Veremos mais adiante a importância desta visão. Ambos, segundo ela, zelam fraternalmente por outra pessoa cujo nome escreve. Primeiro a inicial S, depois o nome Susana. A senhorita B descreve a fisionomia de Henrique e de Jean, mas as indicações que ela dá são confusas. E essa confusão parece se reproduzir quando fala da mãe de um desses jovens, que, muito cansada, é debilitada pela dor. Em breve irá se juntar ao filho. Não chego a distinguir-se no pensamento da senhorita B. Essa previsão é aplicável à mãe de Henrique ou a de Jim. Jean, a vidente, depois de me pedir para abrir a janela, após repousar um pouco, diz que está pronto para continuar a sessão.
renovado suas afirmações sobre a presença entre os mortos que velam por Suzano e por mim, de um certo Luiz ou José, de cerca de 72 anos e não é parente nosso. Ela declara que Suzana deve esperar para se casar e que seu novo casamento deve ser de afeto e não de conveniência. Ela também vê uma senhora idosa ao lado de Henrique, que afirma ser parente dele, mas sem especificar, e em nome de qual tinha uma comunicação para mim. É minha mãe, pergunta. No decorrer da sessão, perguntei à senhorita B se, em vez de se limitar a citar nomes, ela não poderia dizer o sobrenome das pessoas que declarava ver. No final, quando eu me levanto para me despedir, ela desenha na mesa um grande C, mas não pode fazer ou dizer mais. Eu não tinha contado à senhorita B meu nome ou de meus pais. Êxitos. Um dos meus sobrinhos, por aliança, morto na guerra em agosto de 1914, chama-se Jim Capelli. Era marido da minha sobrinha Suzana, cujo irmão Henrique, educado sob a minha tutela, foi morto em 1915. O capelão que o recolheu de um campo de batalha disse-me que parecia intacto e seu aspecto era de estar adormecido. A leitura dos nomes Henrique, Suzana e Jim e nosso nome de família deve ser notados como fenômeno interessante. Adivinhação ou sugestão de nosso subconsciente? Pergunta. Relatório da senhorita Gay. 5 de outubro. Foi ontem de manhã, conforme combinado, a senhorita, a casa da senhora B. Aqui está a ata. Aqui está a ata fiel da nossa conversa, abreviadamente. Ela, eu vejo uma pessoa idosa, o nome dela é Maria Jeana. Encurvada, baixinha, olhar vivo. Uma das avós de você. Eu, esse nome é desconhecido para mim. Ela, ao seu lado, um homem idoso, o avô de você, seu nome é José. Eu, os dois nomes são absolutamente desconhecidos da minha família. A partir desse momento ocorre um fenômeno interessante. Senti-me vítima de uma semiletargia, uma espécie de sonolência intelectual, como se algum tipo de máquina pneumática psíquica tivesse induzido meu cérebro ao vazio. Ela, eu vejo seu pai, sem uma descrição exata do meu pai. Ela está preocupada com alguém cujo nome começa com A. Você tem algum A em torno de você? Pergunta. A minha sonolência é tanto que respondo que não, sendo assim que o nome do meu marido é Alfredo, um dos meus irmãos é André e o meu primo é Alberto. Essa amnésia foi frutífera, porque forçou a médium a detalhar. E esta é a parte mais extraordinária da entrevista. Ela. Ora, você disse que não, mas como? Se o nome do seu irmão é André? É com ele que seu pai se preocupa. André tem um filho muito fraco e delicado. Sua saúde preocupa muito seu pai. Rigorosamente exato, eu não disser uma palavra. Estou tão interessada, tão captada, que a partir deste momento deixo de estar à defensiva. Ajuda um pouco a médium, como se verá, para obter mais. Ela, ao lado de seu pai, é uma menina muito luminosa, morta muito jovem. É sua irmã, exato. Ela, também vejo um jovem na casa dos 30, ferido na cabeça. Seu nome começa com E. Eu, rapidamente. Sim, meu irmão é Edmundo, morto na guerra. Ela, ele amava muito a você e sua mãe. Ele sente falta da vida, que para ele era bela e interessante. Ele também lamenta não ter se preocupado mais com a vida no além, durante sua existência. Ele protege muito uma garota de sua família. Ele a ama muito, ele a considera quase como sua própria filha. Eu, minha pequena Lisa, talvez. Ela. Eu não sei, ela tem de 11 a 12 anos. É alta, loira, bonita, muito inteligente. Você a ama muito, espera um pouco. Seu nome começa com S. Eu. Você descreveu minha sobrinha Simona. Ela, seu pai volta, ele pensa muito em uma mulher cujo nome começa com H. Eu, é mamãe, a Hermência. Hermância. Ela é muito velha, pelo menos 75 anos. Chorou muito, sofreu muito. Ela é baixinha, muito encurvada, com olhos negros brilhantes. Muito exato. Em suma, apesar de alguns erros notados principalmente no início da sessão e do uso abusivo daquele momento do jogo de nomes, a sessão é verdadeiramente notável. As exatidões, ao meu entender, foram prodigiosas. Relatório do Dr. Molter. Senhorita B, sessão de domingo, 18 de outubro de 1919. Depois de algumas observações triviais, a senhorita B, de repente, pergunta-me. B, você não perdeu um amigo há 4 anos ou 5 anos? Pergunta. M, não. B, vamos ver, ele é um rapaz mais novo do que você, alto, com um rosto franco e sorridente, o cabelo puxado para trás, escuro com um pequeno bigode. M, não vejo nada. B,
maneira de falar muito juvenil, entusiasta. Ele amava muito você. M, não sei quem pode ser. B, vamos ver se isto pode ajudá-lo. Ele aponta para o coração com ambas as mãos. M, não entendo absolutamente nada. B, ele vai dizer seu nome, é isso. Ele escreve Pablo. Observação: neste momento, de repente, lembrei-me de quem poderia ser. Com efeito, um amigo meu, justamente chamado Pablo, foi morto por uma bala no coração por volta de 24 de agosto de 1914. O orifício foi imperceptível. Deve-se notar que a descrição de Paulo era perfeita, extraordinariamente justa, e que a natureza de sua morte pelo coração foi me revelada antes que seu nome me lembrasse aquilo bruscamente. O resto da sessão tem pouco valor como prova. Uma descrição de minha sogra morta há 3 anos foi imprecisa. No entanto, seu nome foi dado exatamente. Duas ou três outras visões não evocaram com seus nomes nenhuma lembrança em mim. Só o episódio Pablo foi certamente impressionante. Relatório do senhor Geo Lange. A sessão dada na quarta-feira, 15 de outubro, pela senhorita B foi inteiramente satisfatória. Se bem houve erros, mesmo assim foi capaz de verificar verdades perfeitamente claras sobre o passado. Comunicadas, assim disse a senhorita B, por falecidos descritos como foram em vida, de uma forma às vezes admirável. A vidente primeiro me disse que tinha muita pouca probabilidade de ver. Com certeza você é médio, disse-me ela, e deve ter tido manifestações. Vejo ao seu lado um amigo de extraordinária luminosidade, vestido com um traje muito antigo, que certamente se comunicou com você. Em outro tempo, ele me disse que parou de visitá-lo e impede você de ter qualquer manifestação por enquanto. É um castigo por querer interrogar os amigos sobre assuntos profanos e puramente pessoais e materiais. De resto, naquela época você está perto da você naquela época você estava perto da morte, como tem estado de novo recentemente. O amigo me disse que você é músico sem nunca ter estudado música. Você deve isso a ele, porque diz: ele é meu discípulo e eu farei tocar algumas peças antigas, mais difíceis algum dia, que surpreenderão as pessoas que o conhecem. De resto, se hoje ele está entre os que estudam essas questões, é porque eu quis assim, porque isso irá servir à nossa causa. Durante esta conversa, não fiz a menor reflexão, não aprovei nem neguei. Na verdade, o que ele me disse. O que ela me disse era exato. 9 anos atrás, estando muito doente, tive sessões de vigília noturnas muito curiosas. Eu que me servi disso para assuntos materiais. Em 8 anos, não tenho tido nenhuma outra manifestação. A última que tive terminou com estas palavras: você será punido, vítima da curiosidade. A segunda vez que estive perto da morte foi há 6 meses, quando fiz uma cirurgia. A senhorita B, aos poucos, declarou estar enxergando mais claramente os amigos que me cercavam. Há uma senhora idosa aqui, com um tocado particular, que ela descreveu minuciosamente, acrescentando: por outro lado, você não viu a viúva, reconheci em erro possível minha avó paterna. Na minha infância, eu tinha um retrato antigo desta avó, que morreu quando eu tinha poucos meses de idade. Ela está avançando, a senhora também me disse. Me apoiando em seu braço, eu vejo um homem alto e forte. Ele me disse seu nome, espere. É com certo esforço, começo a traçar sinais com a mão. Começou a traçar sinais com a mão sobre a mesa que nos separava, soletrando: Alejandro. Este nome era realmente o de meu pai, que morreu 33 anos atrás, e o retrato era fiel. Ela então deu detalhes extremamente precisos sobre a minha infância, minha adolescência, com observações feitas por meus parentes falecidos e com rigorosa exatidão. Ela acrescenta observações sobre minha vida privada, que me surpreenderam pela sua veracidade. Também mencionou várias pessoas que viu ao meu lado e que não conseguiu identificar. Jeana, morta há 30 anos, doente do peito, muito bela e com a alma de santa. Maria, minha parenta, ainda vive, irá se juntar a ela muito em breve. Também havia um menino lindo, falecido há mais de 25 anos. Outro amigo chamado Carlos, que me amava muito. Ele é alto, pálido, com uma barba pontuda, magro. Estava pensando no meu amigo Carlos, morto há 8 anos, e ele rapidamente me disse: não é um homem tão velho. Ele morreu com 30 anos, e acrescentou. Ele murmurava a palavra irmão. É o meu irmão? Perguntei. Isso é isso? E sem hesitar, ela exclamou: não, deve ser irmão de alguém, de suas relações e que está vivo. Eu não tenho irmão vivo nem morto, e não fui capaz de localizar ou identificar a Jeana ou Maria, ou Carlos, ou o menino. Você certamente encontrará esses amigos.
A senhorita bem me diz, porque eu os vejo e ouço. No momento acredito que não, mas o procedente parece provar que, se bem que a senhorita B leu o pensamento com bastante clareza, suas visões nem sempre provém dessa leitura. Ela afirmou que minha mediunidade ia ser acentuada muito em breve. Eu deverei, ao que parece, escrever, talvez ver. E principalmente do ponto de vista musical. Em breve eles irão me ditar. Em suma, houve retratos, datas aproximadas, fato justo sobre meu passado e minha vida privada, que permite admitir uma mediunidade sem trapaça, ao lado de previsões bastante insignificantes, desculpas e desculpáveis em uma mulher que faz profissão de clarividente. A pergunta que fizemos, o senhor George Lange afirmou categoricamente que nunca contará a ninguém sobre a extraordinária questão do castigo mediúnico que a senhorita B viu, pela simples razão de que ele o julgava um pouco ridículo. A senhorita B não conhecia esse fato e ninguém poderia ter revelado isso a ela. Relatório de Jean Lefebvre. Lefebvre. Jean Lefebvre. Eis o relatório que você me pediu sobre minha visita à senhorita B. Apenas substituí os verdadeiros nomes que a senhorita B me disse por nomes convencionais e silenciei, infelizmente, mas não para me alongar demais. Muitos pequenos detalhes bastante significativos. Eu sou direta e indiretamente totalmente desconhecido para a senhorita B. Depois de alguns minutos, não vem ninguém ao meu redor, desculpando-se por não ter conseguido nada hoje. Repentinamente, ela exclama: alguém aqui, uma jovem, fez a descrição, cerca de 30 anos, falecida há menos de um ano, após uma cirurgia de fígado, em consequência do nascimento do seu quinto filho. Ela só tem um filho, não é sua irmã? Perguntou, etc. Ela não é minha irmã, mas minha cunhada, falecida há 11 meses. O retrato físico e moral que a senhorita B fez dela, os menores detalhes que ela me deu sobre ela, são de rigorosa exatidão. Mas como eu disser à senhorita B que não tinha irmãs, ela respondeu: sim, é irmã espiritual, assim como do seu irmão Pedro, com quem ela quer casar. Ela adorava José e o seu marido, não é isso? Perguntou. Quem se chama então Susana? Quando estava viva, queria casar com Pedro, teu irmão. Disse que não tem que casar com Susana nunca, nunca. Por este ou aquele motivo, etc. Os nomes dos dois irmãos, o desta Susana, as preocupações da minha cunhada quando era viva, os motivos agora invocados para impedir o casamento, são todos extraordinariamente precisos e exatos. Estava em muito longe de pensar nessas coisas. Depois de algumas predições detalhadas sobre mortes que devem ocorrer ao meu redor, a senhorita B diz: aqui está uma velhinha que se apoia em sua cunhada. Descrição minuciosa da velhinha. Faz constantemente o mesmo movimento com a mão. A senhorita B imita o movimento para fazer notar seu anel. Ela escreve: Madalena, é sua avó? Pergunta. Ela faz sinais de que é, etc. O retrato físico com o toucado e as roupas, a descrição do anel, os gostos imitados pela senhora. A senhorita B para fazer lá adivinhar o nome de Madalena são a identificação inequívoca da minha avó, que com efeito costumava apoiar-se no braço de minha cunhada, já que ambas professavam grande afeto mútuo. A senhorita B que me dá muitos outros detalhes que só alguém que viveu na privacidade da minha família poderia conhecer, detalhes dos quais eu não estava pensando de jeito nenhum. A senhorita B mais tarde chega ao meu redor parentes há muito falecidos, que posso identificar unicamente a partir de informações posteriores. Outros nomes dados pela senhorita B, outras descrições fornecidas, são, em troca, impossíveis de serem comprovadas. Devo referir aqui uma experiência feita recentemente por um amigo meu, o senhor M, que tinha ido consultar a senhorita B. A senhorita B disse-me um dia: tenho aqui um pacote contendo três fatos. Fotos de parentes que a senhorita B pretendia ver ao meu lado. Quer enviar-lhe este pacote e perguntar se ela consegue reconhecer as fotografias que contém? Pergunto. Cumpri esta missão no mesmo dia. Eu não tinha conhecimento algum das fotos do pacote que a senhorita B abriu embaixo da mesa sem que eu pudesse ver nada. Imediatamente, sem hesitar mesmo brutalmente, a senhorita B exclamou, entregando-os a mim: este é o seu avô, este é o seu pai, e a semelhança é admirável. A senhorita B olhou longamente para o terceiro retrato, buscou em sua memória. Parecia estar sofrendo. Depois de transcorridos alguns minutos, disse: escute, é impossível para mim reconhecer este senhor. Já se passaram 15 dias desde que seu amigo veio me consultar. Se você tivesse vindo no dia seguinte, eu teria sido capaz de reconhecê-lo. A culpa é sua.
Quando contei ao meu amigo, o Sr. M, naquela mesma tarde, o resultado da minha averiguação, ele me disse: "É maravilhoso." Então ela imediatamente reconheceu meu pai e meu avô, e não poderia reconhecer o terceiro retrato, porque era de um senhor qualquer que eu havia colocado ali, como uma armadilha entre os outros. Tendo pedido detalhes, nosso colaborador respondeu com a interessante carta seguinte: "Jean Lefebvre, ao Dr. Gustavo Gelli, Paris, 11 de julho de 1920. Caro doutor, aqui estou. Aqui está o complemento que você me pede do meu relatório. Primeiro, quanto à experiência dos três retratos, a senhorita também não poderia ter reconhecido o avô pelo parecido com o senhor M, porque este avô era, na realidade, o avô da sua mulher. Para simplificar minha exposição, eu tinha suprimido esse detalhe, sem pensar na objeção do parecido. Por outro lado, a própria senhorita B, quando contei a ela sobre esta experiência, alguns dias depois me fez observar isso e censurou-me por minha falta de precisão. Quanto ao pai do senhor M, ele usa barba, enquanto o senhor M não usa. Não há, por assim dizer, nenhum parecido entre os dois. Note-se que o retrato do senhor representava um homem de cerca de 60 anos, com barba, o que fazia os três retratos serem de homens com barba, mais ou menos da mesma idade. Segundo, devo salientar a respeito da minha opinião sobre a senhorita B, este fato que não aparece em meu relatório, que a senhorita B me disse sem hesitar o nome da minha avó, dos meus dois irmãos e daquela Susana. Só consegui encontrar o meu nome depois de várias tentativas e não consegui dizer-me o nome da minha cunhada. Tão simples, no entanto. Esse foi, em suma, aos seus olhos, a principal intérprete do além. E essa impossibilidade persistiu, apesar de meus esforços de sugestão mental, que eu tentava como experiência. Receba, caro doutor, a certeza de meus mas distintos sentimentos. Jean Lefebvre. Relatório do senhor Lemerle." Sessão da segunda-feira, 6 de outubro de 1919. Notas literais feitas durante a sessão. Observações. Fui à casa da senhorita B, com tempo bom e muitas boas disposições físicas e morais, não tendo nenhuma ideia preconcebida sobre a natureza particular dos fenômenos que ela produz. Seu encontro foi muito simpático para mim. Nenhum aparelho cênico, conversa simples, colocando as mãos sobre uma mesa vazia, por meio da qual, segundo ela diz, o contato é estabelecido. Nos primeiros instantes, ela manda guardar as folhas de papel, que não demora em me deixar utilizar. Custa um pouco para estabelecer a relação, pois, segundo ela, desprende muito fluido, perguntando-me se estou tranquilo, dizendo que vê muitos seres ao meu redor no decorrer da sessão. Ela olha para o vazio, à minha direita. A janela estava à minha esquerda, quando percebe um nome. Ela fala a inicial primeiro e em seguida escreve esse nome com graça, com grandes traços, na mesa, com um dedo. Vou escrever as palavras da senhorita B, cara a cara, e minhas observações. Senhorita B, J. Jeanne, minhas observações pessoais. Este nome não me lembra nada. Continua. Senhorita B. Há um jovem morto há poucos anos, tendo uma morte trágica. Minhas observações pessoais. Me faz pensar no meu filho, Henrique, morto em um acidente de automóvel em outubro de 1910. Eu não estava pensando nele. Senhorita B. Ele grita: "Santiago, Santiago." Minhas observações pessoais. É o nome do irmão dele, ele que guiava o carro naquela hora. A vidente continua. Senhorita B. Morto em pleno vigor. Não diz o nome, fala rápido, mas eu não ouço. 24 a 25 anos. Escreve Jean, fale dele. Minhas observações pessoais. Não sei de quem se trata. Senhorita B. Há muitos aqui para você. Ele está com muita pressa, tem grande desejo. Ocorre batidas perto de você com frequência? Minhas observações pessoais. Exato. Senhorita B. Você também é médio. Minhas observações pessoais. Ponto de interrogação. Eu pergunto a ela. Senhorita B. Ela escreve: "Henrique, vamos, não me machuque, acalme-se, jovem." Minhas observações pessoais. Exato. Senhorita B, ajude-o a se manifestar. Há também outro espírito que morreu de uma ferida na cabeça. Minhas observações pessoais. Eu perdi um sobrinho assim em 1918. Senhorita B, não, não, não quero encarnar. Nós amamos muito você. Ela continua: "Não sei se é homem ou mulher. Sofreu por ter se atrasado em vir." Ele escreve: "Carlos." Não, não, não é Carlos. Ele gostaria de avisar sobre o que acontece em torno de você. Ele ajuda você. Maria, quem? Ela pergunta.
Senhora idosa ao seu lado, não a vejo muito bem para poder descrever. São quatro ou cinco. O menino que quer, ele se chama Pedro. Henrique diz uma palavra que não entendo. Ele é quem dá as batidas perto de você. Minhas observações pessoais. Não tenho ouvido batidas nos dias sucessivos. Senhorita B. Ele não devia viver. Alguém do além. Não diz o que você é dele. Minhas observações pessoais. Eu também não disse nada. Senhorita B. Ele escreveu um A, Alberto, que ainda está vivo. Minhas observações pessoais. Eu não tenho um parente próximo com este nome. Senhorita B. George. Com violência grita. Eu gostaria de ver a anciã de cabelo branco. Minhas observações pessoais. Isso se aplica ao meu filho. Senhorita B. Você verá Henrique em uma fotografia do Instituto Metapsico. Ele olha para você com doçura e com lágrimas. Fala de uma mulher. Você está pensando nele quando vem aqui? Minhas observações pessoais. Não, eu esperava outra coisa, ignorando o caráter espiritoide que a sessão iria tomar. Senhorita B. André pergunta. Doente pergunta. Minhas observações pessoais. Tenho um cunhado com este nome. Senhorita B. Precisa cuidar da garganta e do peito. Minhas observações pessoais. Segundo o gesto da senhorita B. Senhorita B. Ele me cansa muito com sua pressa. Ele faz ceder. A senhorita B. pergunta. É para ceder ou não? Não há resposta. Minhas observações pessoais. Eu tenho neste momento uma grave que me preocupa. Senhorita B. O médico cansado diz que não quer encarnação. Sofre e põe a mão no peito. Fala que Henrique deve ter o esterno afundado. Minhas observações pessoais. Ele morreu sem recuperar a consciência por vários dias. Fratura na base do crânio, o maxilar e um braço. Senhorita B. O médico acrescenta. Vá embora. Sim, você me machuca. E para mim. Raramente vi isso. Isso é por causa de você. Você é muito nervoso? Pergunta. Minhas observações pessoais, sim. Senhorita B, tenho a bondade de abrir a janela. Minhas observações pessoais, faça isso. Senhorita B, eles foram embora. Henrique teve de ficar muito tempo unido à terra por causa de você. A sessão durou uma meia hora e tive a impressão de que o médium estava influenciando, de modo para mim desconhecido, por toda a espécie de lembrança da minha família e minhas, nas quais há muito tempo não tenho pensado conscientemente. Eu não esperava em modo algum uma sessão espírita, acreditando que a senhorita B era um sujeito vidente no sentido de antecipar o futuro do consulente ou de seus parentes. Com muito prazer voltarei a vê-la. Lemerle. Relatório do senhor Lemerle. Segunda sessão. Segunda-feira, 18 de outubro de 1919. Manhã fria e chuvosa. Cheguei 20 minutos atrasado, o qual me fazem notar. Parece que a senhorita B está um pouco nervosa. Durante a sessão, ela me fará saber que ontem esteve doente e não pôde aproveitar o bom tempo. Assim, ela torna-se desagradável por momentos. Mas isso não dura muito. A relação estabelece com mais facilidade do que da primeira vez. A senhorita B. Aqui está o mesmo Henrique. Apresenta-se com menos violência. Aponta que você para você, dizendo: Papai, ainda estou aí, ao seu lado. Ele exclama: Eu amo muito, sinto muito não estar vivo. Ele diz que vai dar tudo certo, que é para você ter coragem, fé e esperança no futuro, para todos aqueles que ele ama. Uma mulher que sofre das pernas? Pergunta. Num duplo, M. Tereza e Maria Luísa? Pergunta. Minhas observações pessoais. Eu não tinha falado nada sobre este parentesco. Senhorita B. Aqui está outro ser, também jovem, não consigo vê-lo bem, nem ouvi-los. Porque Henrique pega a força toda, quer continuar se comunicando com você. Ele faz isso por Madalena. André, este moço Henrique quer tirar uma preocupação que você parece ter. Minhas observações pessoais. Não sei o que isto pode significar. Senhorita B. Não se preocupe com questões de interesse. Ele zela por você, nada de ruim vai acontecer. No entanto, existe risco de incêndio. Tenha cuidado de fazer um seguro. Minhas observações pessoais. Acabei de decidir não renovar o do meu estabelecimento que está prestes a expirar. Senhorita B. Diz muitas outras coisas que eu não percebo por causa da grande pressa que ele tem em se comunicar. Diz: Papai, papai, faz um A grande, não é André. Ele se apoia em uma mulher de 50 a 52 anos.
É engraçado com todos vocês, senhores do Instituto Metapsíquico, os seres todos tratam de dar provas de sua identidade. E o que vocês querem? Pergunta. Minhas observações pessoais. Trocamos algumas palavras sobre este assunto. Eu digo que considero ser preocupação legítima do consulente saber de quem vem um aviso, a fim de melhor apreciar seu valor. Senhorita B. A mulher tenta se fazer entender, morreu há muito tempo. Seu penteado é como usado há 30 anos ou mais. O corpete, abotoado até o alto, diz: Mãe, apontando para você. Seu aspecto é radiante, deve parecer mais jovem do que sua idade. Com olhos brilhantes, mãos não muito longas, que cruza, ela era piedosa? Pergunta. Fala que já disse seu nome, Ellie. Muito bem, muito boa. Agradece a você, o porquê não sei. Minhas observações pessoais. Tudo isso refere-se bem, em efeito, à minha mãe, em que eu não estava pensando agora. Senhorita B. Ao lado dela está uma pessoa. Maria Luísa pergunta. Minhas observações pessoais. Que eu saiba, não. Senhorita B. Jovem, 25 a 30 anos. Apaga-se. Tudo se apaga. Sinto como uma angústia. Você tem alguém com problema de coração? Pergunta. Sua esposa deve ter algo no coração ou no peito. Quem é esta mulher? Pergunta. Não são os mesmos fluidos que os de sua família. Tudo é logo apagado com você. Minhas observações pessoais. Nome de minha sogra, que não cheguei a conhecer. Senhorita B, ela morreu lentamente, tem os cabelos castanhos escuros. Uma senhora idosa morta acaba de se erguer e gritar: Henriqueta. Henriqueta, ela não pode ficar aqui, porque está pronta para reencarnar. Uma criança pequena de 3 anos, de 3 a 4 anos, anda por aí. Minhas observações pessoais. Não perdi nenhum filho pequeno. Senhorita B, um ancião aparece encurvado. Não posso descrevê-lo. É do parentesco da sua esposa. Neste momento houve uma crise de opressão, de sufocamento, com uma espécie de espasmo e soluços. Abra a janela a pedido da senhorita B, que me diz não ter sofrido isso há muito tempo, mas é para eu não me inquietar. Ela me pede apenas que eu permaneça para atuar com minha presença, ficando tranquila. Após alguns minutos, a crise vai apaziguando aos poucos. Depois, algo reaparece por causa de um movimento da senhorita B, que se julgara livre dela antes de tempo. Afinal, a calma volta completamente. A senhorita B ainda me retém há algum tempo. Sem retomar a sessão, ela me conta sobre a coincidência observada pelo Dr. Geller a respeito dos 10 anos transcorridos desde a morte de seu marido, bem como de sua mediunidade, da qual ela me conta alguns exemplos, que não vou referir agora. Eu quis limitar-me ao que é pessoal para mim, e acrescento que o aspecto geral dessas sessões me inspirou mais vivo interesse, e a pessoa do médium uma real simpatia. Lemerle. Relatório do Conde de Gramont. Em 16 de janeiro de 1920, foi à casa da senhorita B, onde foi marcada uma consulta para mim sob o pseudônimo de Dr. X, pelo Dr. Geller, que afirma não ter revelado nada do meu incógnito. A senhorita B fez-me a descrição das pessoas que ela pretendia ver ao meu redor, e que não correspondem nada a amigos ou parentes, vivos ou mortos, ou a memórias latentes em mim. Enquanto a sessão prolongava-se infrutuosamente, fiz a ela a seguinte pergunta: Tive a grande dor de perder o meu filho na guerra, você o vê? Após alguns momentos de concentração, ela respondeu: Eles o mataram de um ferimento na cabeça, ele caiu de cima, de muito alto. Ele estava na aviação, o avião dele caiu, foi destruído. Eu vejo chamas ao redor do seu corpo, que deve ter sido consumido, queimado em parte. Depois de uma pausa, ela acrescentou: Não posso ler bem o nome dele, existem como névoas, nuvens que me impedem. Só vejo a primeira inicial, S, e depois o final do sobrenome, Monte. Ela repetiu várias vezes: S Monte. O nome do meu filho era Sancho. Depois ela fez uma descrição aproximada, bastante indefinida, do meu filho, sem nada característico. Mas dizendo que tinha bigode, o que acho inexato, porque meu filho usava bigode inteiramente raspado e há vários anos.
Depois disse que ele estava usando uma espécie de capacete, o cabelo coberto por um pano preto. Isso corresponde em efeito ao traje de aviador que usou no combate onde encontrou a morte. Arnold de Grammont, doutor em ciência, vice-presidente do Instituto Metropsíquico. Relatório de P.E. Cornelier. Tendo aceitado a proposta do Dr. Gelli para colaborar na pesquisa empreendida pelo Instituto Metapsíquico sobre a clarividência da senhorita B, fui à casa dela no sábado, 22 de maio, às 9h30 da manhã. Eu não a conhecia. E existe a certeza quase absoluta de que ela não podia saber quem eu era. Apresentada em seu consultório, sentei-me em frente a ela, colocadas as mãos sobre uma mesa que nos separava. E ao seu pedido, para evitar toda a concentração de meus pensamentos, falei de coisas indiferentes. Depois de alguns momentos, eu a vi manifestar certa inquietude. Ela estava exagerando. Ela estava enxergando ao meu lado, segundo disse, uma quantidade enorme de fluidos. E esses fluidos detinham sua clarividência. Será que é que eu era médio? Pergunta. Minha negativa não a fez mudar de opinião, mas apurando suas percepções, ela me anunciou que reconhecia outros fluidos misturados aos meus, fluidos de extraordinária natureza e força, e que com toda certeza provinham de um médium, ser vivo e feminino, com certeza eu tinha, afirmou ela ao meu lado e intimamente unida à minha vida uma mulher médium. As radiações fluídicas eram completamente diferentes de todas aquelas que ela havia notado até então, e aquela mulher estava lá, presente, tentando condensar seus fluidos. Sua vinda era o que detinha qualquer possibilidade de clarividência. Tinha eu enunciado esta visita a esta mulher? Pergunta. Sabia ela que eu iria para a casa da senhorita B? Pergunta. Eu tive que responder afirmativamente. A senhorita B me disse que possivelmente ela não iria ter nenhuma visão de desencarnados. No entanto, à minha entrada, eu tinha visto duas grandes luzes brancas, uma das quais apareceu fugazmente, determinando-se na forma da cabeça de um ancião. Essas luzes brancas não podiam ser senão guias, mas imediatamente as emanações da pessoa viva encheram a atmosfera e eram de uma força tal que se encontrava penosamente afetada. A condensação não chegava a se completar, no entanto a senhora também estava vendo que a mulher era jovem, 25 ou 26 anos, mais jovem do que seus fluidos, adivinhava um sorriso em seu rosto. Mas as radiações a oprimiu. Ela ia passar mal. Quer fazer o favor de abrir a janela? Perguntou. Sentei-me de novo. A senhorita B parecia muito surpresa pelo fato de que o ar e a luz não produziam o efeito de desintegração. Pelo contrário, a forma concretava-se. Eu a ouvi pronunciar o nome. Pablo. E agora ela entendia claramente que este jovem e eu tínhamos uma missão de grande alcance a cumprir. Entre nós, afirmava ela, havia uma mão, um laço, que não vinha só desta vida. Isto remontava-se muito longe no passado, mas ela nunca tinha notado uma separação assim do corpo em uma pessoa viva. E que desejo intenso de morrer, esse ser tinha. Não podia viver assim, morreria muito em breve, etc. A senhorita B estava enxergando agora a minha esquerda outra forma indecisa. Viva também, ela era minha esposa, sem dúvida. Seus fluidos entremeavam-se com os meus e evidentemente estavam ligados à nossa missão, mas em que estado anormal de desdobramento nós três estávamos? E de repente a senhorita também anunciou. Vejo um nome por cima da cabeça da jovem, escreve-no com grandes letras. Reina. Depois de eu dizer, é exato, continua com certa emoção. Ela está mostrando-me o seu retrato e bruscamente declara: você não é desconhecido para mim, você é o senhor Cornelier. Eu li o seu livro recentemente, no entanto, o nome Reina não me deixava entendê-lo. Então, uma espécie de mão fluídica colocou diante de meus olhos o retrato que está no livro. E embaixo, Cornelier. Após esta declaração, evidentemente formal, da total sinceridade da senhorita B, porque tendo lido o meu livro, ela poderia facilmente ter feito revelações surpreendentes para mim. Meu papel como pesquisador estava finalizado. Eu permaneci, porém, ainda mais de meia hora conversando com a senhorita B. E posso afirmar que a
que as apreciações que ela fez sobre minhas experiências, suas condições e seu objeto denotam mais do que uma compreensão intuitiva. Houve uma penetração profunda em certos estados, consequentes às minhas investigações, que não tenho por que mencionar aqui, mas dos quais posso, não bastante, anotar com a correspondência exata com minhas comprovações pessoais. Em resumo, os fatos positivos estabelecidos durante a minha visita à senhorita B são os seguintes. Ao meu lado, sendo eu completamente desconhecido para ela, teve conhecimento da existência de uma mulher médium de grande valor, com quem tenho experimentado por muito tempo, de sua idade exata, 25 a 26 anos, e seu nome, Reina. Ela viu a existência de outro ser vivo, intimamente associado às nossas experiências, que falou ser minha esposa. Finalmente descobriu meu próprio nome, o nome Pablo, pronunciado duas vezes. Não se refere a nenhum ser de interesse para mim ou para Reina. Relatório da Marquesa de Monte Belo. Fui ver a senhorita B em 2 de junho de 1920, pela manhã. Eu tinha encomendado marcarem-me uma consulta anônima através do professor Carlos Richer. E aquela mulher com certeza não sabia quem eu era. A senhorita B me fez sentar na frente dela, pedindo que eu não pensasse em ninguém. Uma mesa nos separava, na qual ela me disse para colocar minhas mãos sem luvas. Nenhum preparativo, nenhum acessório, não adormeci e quase imediatamente falou. Um espírito está ao seu lado, ele ainda não acabou de se formar, mas é de um parente muito próximo de você, o nome dele começa com L. Eu inclinei a cabeça, ela continuou, é o Luiz, com efeito eu disse, era o nome do meu filho. Ela acrescentou, ele morreu de maneira súbita e violenta, ele morreu durante a guerra, perguntou. Eu respondi que não, depois ela levou as mãos o mais alto que pôde e baixou os braços, bruscamente dizendo-me. No entanto, ele faz sinais de que caiu deste modo em morte súbita e instantânea. Neste ponto, eu respondi. É assim mesmo, meu filho morreu de um raio. Ela continuou. Agora posso vê-lo claramente. Ele é parecido com você, na parte alta do rosto, não na boca. E ele tem mais de você do que do pai. Era verdade. Ele ama muito você. Você e a esposa são suas grandes afeições. Ele está feliz pelo fato de você se entender melhor com ele, com ela, do que quando ele estava vivo. Aí a senhorita também me falou coisas exatas, muito íntimas, que ninguém sabe. Ela continuou. Ele deixou três filhos, dois meninos e uma menina pequena, é exato. Depois perguntei à senhorita também se seria possível ver uma avó que eu amava com muita ternura. Passados alguns instantes, disse-me. Estou a vê-la, parece muito velha, mas seus olhos são vivos e cintilantes. Faz sinal de que escrevia muito. Com efeito, minha avó passava parte do tempo coletando lembranças e cartas da família e de seus amigos, das quais deixou vários livros. A senhorita B também diz, ela gosta de ver você rodeada dos escritos dela e de todos os objetos que a cercavam. Ela amava você de paixão, está sempre com você. Vejo ao longe uma forma borrosa de uma mulher jovem e delicada, morta há muito tempo, também está perto de você. Depois de refletir, reconheci que o retrato correspondia à silhueta de minha mãe quando eu era criança. Antes de terminar, a senhorita bem me disse, você tem uma amiga entre as pessoas do seu relacionamento que vai precisar ser amparada e consolada, porque ela vai ter um grande desgosto. Naquele momento, não havia pensado em nenhuma de minhas amigas. No dia seguinte, uma mulher que vejo com frequência, mas que geralmente não me fala sobre seus assuntos íntimos, confidenciou-me estar em grande tristeza e sofrendo cruelmente. Devo dizer que esta extraordinária clarividência não tem como causa a telepatia. Seguindo as instruções, meu cérebro era uma página em branco e fiquei transtornada quando ela me falou sobre meu filho e sua morte horrível. Por último, eu não estava pensando nos escritos da minha avó e o mesmo aconteceu com todos os assuntos tratados por ela. Esta entrevista durou apenas meia hora e a senhorita B estava tão exausta que faltou pouco para ela passar mal. Marquês de Monte Belo. Marquesa de Monte Belo. Relatório do Dr. Maraj. Sessão de 1º de junho de 1920. Duração da sessão, 1 hora. Fatos exatos. Primeiro. Você teve uma irmã que faleceu por volta de 1875, chamada Maria. Exato, só que ela era uma cunhada. Segundo. Vejo um senhor, aparência doentia, cerca de 45 anos, moreno, cabelo comprido, penteado para trás, grandes bigodes, retorcido, diz Alexandre Pai. A descrição responde a um irmão que morreu perto dos 45 anos. O nome de nosso pai era Alejandro.
fatos em parte inexatos. Primeiro, descrição muito aproximada de um dos meus antigos professores e de uma pessoa situada ao seu lado que parecia se chamar Francisca. Esse nome de Francisca, na verdade Francesca, de origem italiana, me fez supor que se tratasse do professor M. Segundo, descrição muito aproximada de outro dos meus antigos professores. Terceiro, eu me ocupo de dois jovens chamados Jim e Pablo. Durante a guerra, ocupei-me de um refugiado do norte, primo meu, chamado Jim, morto em 1917, em uma fábrica de eletricidade. Tenho um afilhado também chamado Jim, e ocupo-me dele uma vez por ano, para enviar-lhe um presente de Natal. Pablo é desconhecido para mim. Fatos inexatos. Primeiro, um sábio chamado Nicolas está interessado no meu trabalho. Ele morreu de câncer. Nicolas, desconhecido. Eu irei descobrir um remédio para curar a tuberculose. Eu fiquei me perguntando. Observações. Primeiro, a senhorita B opôs-se a que eu anotasse qualquer coisa por escrito. Segundo, como ela não estava pronta, conversamos primeiro sobre coisas indiferentes por cerca de um quarto de hora. Então ela me contou sobre Maria e Alejandro Pai. Longo intervalo de novo. Como eu acreditava que a sessão estava terminada, com certeza falei de nossas ocupações, do gênero de pesquisa a que me dedico. Aí foi quando ela falou dos meus professores. Em resumo, únicos fatos a reter. Primeiro, o nome e a data da morte da minha cunhada Maria. Segundo, descrição do meu irmão. E terceiro, o nome do meu pai, Dr. Marage. Relatório da senhorita R. Sessão de 1º de junho de 1920. O início da sessão foi bastante imprecisa. A senhorita B disse-me que tenho fluidos extraordinários. Os fluidos a atrapalham porque os espíritos todos se precipitam sobre mim. Daí a conclusão. Depois, aos poucos, as visões vão ficando mais precisas e tornam-se verdadeiramente notáveis. A primeira é um homem cujo nome ela diz imediatamente, Henrique. Este homem é alto e magro. Seus olhos são muito expressivos. Eu reconheço meu cunhado, que morreu anos atrás. Henrique dá detalhes extremamente precisos e espontâneos dos seguintes membros da minha família. Seu filho mais velho, que ele diz chamasse Pedro, exato. De seu segundo filho, cujo nome não diz, mas de quem anuncia o próximo casamento. Exato, é até agora secreto. De sua viúva, minha irmã. Ele me agradece por ter zelado muito por esta última. Exato, recomendo a mim, sua esposa e filhos. Todos esses detalhes são realmente admiráveis, impressionam-me vivamente. A vidente continua dizendo que Henrique traz alguém com ele e ela descreve outra visão. Ele é um homem muito alto, seus olhos são extremamente vivos, a barba muito grisalha, divide-se em duas partes para baixo. Ele fala muito rápido, a tal ponto que a vidente mal percebe o que ele diz e pede para ele ir mais devagar. Esses detalhes são absolutamente característicos do meu marido. Eu fico calado, a vidente acrescenta. Ele tem um ferimento na cabeça, a testa está perfurada por uma bala, ele teve uma morte brutal na guerra. Isto é correto, mas não sei de que ferimento ele morreu. Peço que me diga se ele sofreu. Resposta, ele não sofreu, morreu instantaneamente. Lamenta-se de não ter podido escrever antes de partir, de morrer. Fala que cumpriu seu dever até o fim e sofreu por ter de arrastar tantos homens para a morte. Este último detalhe é interessante porque aparece mencionado na citação da ordem do dia do meu marido, que com sua palavra impetuosa e por seu exemplo, arrastou seus homens para um assalto fatal. Depois a senhorita B teve como um momento de êxtase, falando com grande eloquência, assim falava meu marido. Dizendo-me coisas muito lindas e absolutamente de acordo com o caráter e pensamento do meu marido. Eram frases de ternura para mim, de incentivo e recomendações para os meus filhos, para nós três. Tudo isso era íntimo demais para que me seja permitido detalhar. Diria apenas que as palavras repetidas pela senhorita B eram justamente aquelas que meu marido teria dito. As próprias frases eram suas frases familiares, as usadas em suas cartas íntimas. Uma frase que me comoveu especialmente era a mesma textualmente. Em uma das suas últimas cartas, eu tinha dado a ele, dizia, a felicidade absoluta. A terceira visão, após uma pausa, a senhorita B descreve outro homem, falecido recentemente. Ele se parece comigo, mas seu rosto é mais estreito. Seu nome começa com S. É o seu nome de família. Bem, meu pai, que morreu recentemente, era de fato chamado S. A descrição física é exata. A senhorita B continua.
Ele quer que digam a você que é para não ter nenhuma preocupação por causa do dinheiro. Bom, é fato que depois da morte do meu pai, principalmente, e principalmente do meu marido, tive grandes dificuldades financeiras, das quais ainda não estou livre. Quarta visão. A senhorita me descreve, por último, e com fidelidade, a minha sogra, repetindo-me palavras familiares que ela havia me dito, agradecendo pela felicidade proporcionada a seu filho, etc. Detalhe incrível. A senhorita me dá a partir dela o nome de Gabi, pelo qual minha sogra sempre me chamava e que somente ela usava. Eu falei apenas sobre os traços característicos da visão da senhorita B, mas ela me contou com uma infinidade de coisas exatas expostas, segundo ela, por seus interlocutores invisíveis, sobre minha mãe, meus filhos e seus caracteres, e sobre minhas preocupações. Esses detalhes são de tal modo verdadeiros, não de tão de acordo com meus pensamentos, que poderiam acreditar que elas, que poderíamos acreditar que ela os leu. Relatório do Sr. Debrat. Resumo da sessão na casa da senhorita B, em 8 de junho de 1920. Cheguei a Paris do exterior, em 7 de junho de 1920. Depois de uma viagem ao exterior, visitei aquela médium, no dia 8. Eu era totalmente desconhecido para ela. Minha visita não foi preparada com antecedência. Quando eu ia entregar meu cartão, ela me impediu dizendo: Senhor, prefiro não saber de nada por antecipado. Sentamos-nos e, após algumas frases indiferentes, ela me disse: Você tem à sua volta uma multidão de espíritos. Entre eles vejo um homem alto com barba. Ele tem uma longa barba, parece clérigo, além de um bispo protestante. Há também uma mulher, não muito jovem, de testa larga, rosto oval, queixo fino, olhos de um azul acinzentado, cabelos louros. Esses dados são exatos, resplandecente de luz. Diz o nome de Isabel. Ela ama você e também ama sua esposa. Ela morreu há 8 anos de doença pulmonar purulenta. Ela repete esta palavra. Ela quer lhe dá um aviso. Você deve seguir o conselho de sua esposa sobre questões de saúde. Ela tem razão. Ela entende mais do que você pensa em questões psíquicas. Você fará bem em mostrar a ela tudo o que você escreve para o público e em consultá-la. Acrescentou detalhes particulares, exatos, mais secretos, relacionados à minha vida, e disse com dificuldade várias vezes o nome da minha esposa, Priscila, com seu diminutivo usual, Pris. Ainda falando de Isabel, continuou dizendo: Também é preciso proteger Maria, só o nome, que quer entender as coisas psíquicas, mas não está enganada, é preciso guiá-la. Mas está enganada, é preciso guiá-la. Ao seu lado está também um jovem chamado Santiago. Você conhece algum Santiago que usa um uniforme? Pergunta. Eu disse: Conheço vários e é um nome bastante comum. Resposta: Esse conhece você muito bem. Este Santiago era um oficial de artilharia muito amigo meu. Foi morto na França em 1917. Há também um Harry. Diz que sua irmã também deve ser protegida. Ela está cansada e a saúde não está boa. Harry é irmão de uma amiga da família. A irmã dele habita em nossa casa. Ele morreu durante a guerra também. Após algumas outras informações, a sessão termina. Todos esses dados e nomes são exatos e oportunos. Os nomes são todos comuns, é verdade, exceto da minha esposa. Mas são os dos meus amigos íntimos. Eu conheci todas as pessoas, exceto o pastor, que poderia ser um certo padre G, grande amigo da minha família. Mas sua descrição não é completa o suficiente para ter certeza disso. Isabel era muito amiga da minha família. Ela morreu de pleurisa purulenta, como a vidente falou, numa sessão de escrita automática em Londres. Uma comunicação que se dizia: Se de Isabel fazia-me a seguinte promessa: Isabel me acompanharia à França e faria tudo o que eu pudesse para se manifestar, se eu tivesse alguma sessão mediúnica. Senhor Debrat. Relatório do senhor C.H. Black. Antes do relatório do nosso colaborador, que será seguido pelo do sua irmã, a senhorita Aimee Blatt, faremos uma observação. Temos todos a certeza que é possível se ter de que a senhorita B não conhecia o Sr. Blatt ou sua família, como do mesmo modo ela também era desconhecida para eles. Mas, naturalmente, esta afirmação, fruto de uma investigação rigorosa feita por nós, não teria o valor da prova absoluta, dado o papel dos nossos colaboradores na sociedade teosófica, e a notoriedade disso resulta para eles. Publicamos, portanto, os relatos do senhor e da senhorita Blatt, tal como são, chamando apenas a atenção para os pequenos incidentes das sessões. Incidentes que são todos a favor da boa fé da senhorita B. O primeiro desses incidentes, que nada poderiam fazer prever, é o seguinte: 10 dias antes da sessão da senhorita Blatt, do senhor Blatt,
Eu estava com vários amigos na casa da senhorita B, para experiências de outra ordem, das quais não precisamos falar agora. Não se tratava da pesquisa empreendida. De repente, a senhorita B disse: Aqui há um ser muito luminoso, vestido com traje oriental. Me diz, Blash ou Black, vai vir. Este propósito não foi anotado, mas a senhorita B não podia suspeitar que o senhor Blash estava de fato entre os investigadores que ela iria receber. Eis agora o relatório do senhor Blash, 7 de junho de 1920. Cheguei às 10 horas, depois de esperar cerca de 15 minutos, fui recebido pela senhorita B, que, tendo me ordenado que me sentasse à sua mesa, disse: Você é o senhor Black, ou Blash. Eu fui avisado há 8 dias por um ser luminoso, vestido ao estilo oriental, da sua visita. Ele tornou a me confirmar isto esta manhã, e quando você bateu na porta, eu imediatamente disse para mim mesmo: É ele. A senhorita B me disse depois que ela enxergava luminoso ao meu redor, etc. Mas isso é pouco importante. Ela me citou alguns nomes ou algumas iniciais de pessoas, mas de pessoas que não são muito próximas de mim. Todo mundo conhece uma Cecília, um Jim, etc. Depois de me perguntar o que é que eu era na vida civil e sabendo que eu era secretário-geral da Sociedade Teosófica, mencionou logo após os nomes de duas pessoas chamadas damas da Sociedade Teosófica, das quais uma, Matilde, ia dizer a ela: morreu muito em breve. Morrer muito em breve. E a outra, Emília, estava muito doente. Mas ontem fiquei sabendo que a senhorita B tinha visto várias vezes a pessoa designada como Emília. Consequentemente, há uma associação de ideias com a Sociedade Teosófica. Ela citou depois o Dr. Defalt, falecido há 6 anos, membro da Sociedade Teosófica. E ela não sabia de sua morte. Ela não viu ao meu redor as minhas irmãs, ou o meu falecido amigo Osterman. Contou a ela alguns episódios da minha vida. Então fala que veio ao meu lado duas meninas falecidas em 1899, brilhantes de luz. Depois, o meu amigo Osterman, que ela descreve fielmente, velho, cabelos longos, barba grisalha, etc., que me incentiva com sua fala a preservar na minha linha de conduta. Mas tudo isso não prova lá grande coisa. Se, pelo contrário, ela realmente encontrou em suas visões o nome do seu visitante desconhecido, seria uma prova muito interessante. De todo modo, ela faz que me parece assim. Ela fez que me parecesse assim. A senhorita B acrescentou: Você ainda tem 5 anos de trabalho contínuo a ser dedicada à sua obra. Eu respondo: É possível, mas estou velho e bem que eu gostaria de um substituto. A senhorita B: O oriental me diz, não se preocupe, ele estará pronto no dia em que for necessário. Seu nome será Jean. Há também uma Maria Ana que vai desempenhar um papel. Esses nomes são desconhecidos para mim, entre as pessoas da Sociedade Teosófica. Eu os anoto como nem são ditos. Senhor Blash. Relatamos agora um segundo incidente. Após o Sr. Blash enviar seu relatório, muito surpreso por ter sido reconhecido daquela forma, teve algumas dúvidas e questionou se a senhorita B não teria sido avisada de sua visita por indiscrição de amigos. Fizemos-lhes notar que neste caso teria sido mais vantajoso para a senhorita B expor esta indiscrição para documentar-se minuciosamente e fazer uma clara evidência perfeita do que revelar imediatamente que sabia quem era o visitante. O Sr. Blash concordou. No entanto, decidimos de comum acordo tentar outra experiência. Justamente um dos nossos colaboradores viu-se impedido de ir e aproveitamos para mandar em seu lugar, no último minuto, a irmã mais nova do Sr. Blash. Em estrito incógnito, a senhorita Blash não se parece com seu irmão. Será visto no relatório dela que a senhorita B teve a mesma visão, com o mesmo resultado, porém no final e não no início da sessão. Relatório da senhorita Aimee Blash. Sessão de 15 de junho de 1920, às 10 horas da manhã. A senhorita B: Não vejo nada, não posso ver nada. Talvez eu não veja nada. Isso acontece comigo às vezes. Além disso, sua força é superior à minha. Vai me impedir de ver. Você deve ser médium. Isso explicaria. Você tem visões? Pergunta. Há uma força atrás de você. Desprende-se de você. Vejo agora um ancião. Você está rodeada de luz. Não entendo o que me dizem. Não vejo mais nada. É certamente o seu guia, ou sua alma irmã. É muito alto, muito belo, com uma túnica branca, usa turbante. Quanta força sai dele! É também bondade, doçura. Meu amigo, fale.
Diz que está unido a você há milhares de anos, em muitas encarnações. Segue você, espera você. Ele se mostra algumas coisas. Ele me mostra algumas coisas. É estranho, não compreendo. Diz que você está assinalada. E eu vejo que você, em você, uma estrela na testa. O que isso significa? Pergunta. Também me mostra um caminho reto e luminoso que termina em um triângulo. Sim, é isso, uma espécie de triângulo formado por três pontos. Mas ao lado dele há outro caminho que faz assim. Ela traça algumas espirais com a mão. Forma bifurcações. Você ficou para trás em suas vidas passadas. Veja algumas quedas. Ele ultrapassou você, mas se juntará a você quando chegar a hora. Você sofreu muito nesta vida, física e moralmente. Quanto sofrimento, até dramas. E seu corpo frequentemente protesta quanto você age. Você perdeu amigos em seu caminho espiritual. Outros têm se afastado. Você está desamparada sob muitos aspectos. No entanto, vejo que muitas almas estão unidas a você. A família terrestre não desempenhou um grande papel em sua vida. Você teria outra missão? Pergunta. Mas quanto você sofreu em qualquer caso, era preciso para chegar onde está. Vejo que você escreve um nome. Anne, Ana, Anne. Quem é? Pergunta. Você conhece essa pessoa? Pergunta. Tem desempenhado um grande papel em sua vida. Ela tem ajudado, vai ajudá-la ainda mais depois de sua morte. Porque o guia de você me disse que ela morrerá muito em breve, mas você a verá ainda antes. Muito em breve sua obra deverá ser continuada. Vejo você associada a um homem grisalho, mas é que vocês chefiam um movimento. Vocês evoluirão ainda nessas vidas, ainda nas vidas futuras. Conhecerão uma grande parte da verdade, não toda a verdade ainda. Eu vejo um hindu fazer o gesto de abrir a testa a você e extrair. Então você verá e saberá outra coisa. Anne fará você mudar de roteiro. Vejo bifurcações, mas algumas fazem parte do seu destino. Você não pode alterá-las. Eles o obrigarão a fazer coisas que seriam úteis para você. Agora veja uma jovem luminosa. Você perdeu alguém, uma amiga, 25 ou 30 anos atrás. Que poderia ser esta jovem? Pergunta. Ela escreve o nome de Pedro. Você sabe quem é? Ele correu um perigo mais moral do que físico. Também vejo que escrevem Jim, depois Isabel. Você lida com literatura? Você é autor? Você deve continuar. Eles não fazem você escrever, senão o que iria ser útil. Você está inspirado muitas vezes. Onde é que eu vi este guia, este hindu? Pergunta. Eu o vi pouco tempo atrás, duas ou três vezes, mas agora eu sei. Não, a porta se fecha, procuro. Não vejo quando foi que ele veio. Pronuncia palavras em um idioma que não conheço. Queria que atua sobre minha boca para me fazer pronunciá-las. Não posso. Faça-me entender, meu amigo. Quase não entendo o sentido das palavras. Que pena. Teria coisas interessantes para dizer. Toda essa luz que está em torno de você. A essa estrela, esse triângulo que eu continuo vendo. Eu não estou entendendo o que você quer dizer, meu amigo. Bem que eu gostaria. Só entendo que você não é como todo mundo e que eu, a consulente. Você vê minha morte como sendo próxima. Ela, senhor também. Não antes de 7 ou 8 anos. Foi adiada por causa de sua missão. Eu, mas eu poderia continuar até o fim. Senhorita B, sim, você vai sofrer, mas vai agir, mesmo assim. Viver é seu sacrifício, é mais abençoado ser liberado. A porta abre-se novamente. Vejo um monte escrito, Blash. Eu, esse é o meu nome. Senhorita B, ela dá um grito de alegria. Agora entendo, o oriental havia me anunciado a visita de um senhor Blash. Eu, ele é meu irmão. Senhorita B, ela solta radiante e solta uma exclamação de alegria. Como estou feliz. Era, portanto, seu irmão. É muito simpático. O guia havia anunciado a visita dele, mas não a de você. Porque eu... É que foi depois da visita do meu irmão quando o Dr. Geller me propôs que eu viesse vê-lo para investigar o que eles estão fazendo. Senhorita B, então ainda melhor. A sessão termina com bate-papo amigável. Ah, Blash. Após a sessão, a segunda irmã do Sr. Blash, senhorita Zelma Blash, não se parece com seu irmão, nem com sua irmã, foi ver a senhorita B, sozinha, sem apresentação, mantendo absoluto sigilo, mesmo sem avisar seus parentes ou o instituto sobre essa gestão. Ora, eis o que aconteceu. Ressuscitada, a senhorita B exclamou, como isto é curioso, também vejo um triângulo em você. Você é teosofista? Pergunta. Vejo um oriental ao seu lado, mas não é o mesmo que vi em outras ocasiões. Ele descreve.
ele escreve: Senhorita Blash, você conhece? Você a conhece, sem dúvida. A senhorita Zelma Blash, perplexa, não escondeu mais sua identidade. Gustavo Geller, diretor do Instituto Metropsíquico Internacional, Ectoplasmia e Clarividência.